Ah, não vou deixar ele voltar, não. Que foi isso? Olha isso, vocês viram, galera? Bora lá, pessoal, para mais um vídeo no Galaxy A24. Dessa vez vou estar jogando com DPI. Bora ver como que ele vai rodar. Vou jogar no padrão. Será que no padrão ele consegue rodar com mais de 60 quadros? Olha só quanto que tá aqui, ó, 65. No Ultra ele pegou 70 ali, caiu para 60, né? Bora ver no padrão, vai que ele pega 70. Já pensou, galera? E bora ver a DPI dele. No final do vídeo vou mostrar a DPI e a sensibilidade. Olha só, 37 segundos no padrão. Ele sem DPI já é bom, imagina com DPI. Esse por ele aqui é fantástico. Lembrando, pessoal, que a rifa dele tá na descrição do vídeo. É apenas R$ 2, você concorre a uma 24. Você ajuda o canal e ainda concorre a um lindo Galaxy A24. Bora fortalecer aí, já tá com quase 20% da rifa. Quando chegar a 70%, vou estar sorteando. Vou pular aqui em Bimazaki. Já caiu um cara aqui. E já morri atrás da parede. Foi mal. Tenho que acertar a conta com a mulherzinha ali embaixo. Pera lá. Deixa eu lá acertar as contas com ela. Acho que agora eu já peguei ela. Será que já? Tem outro lá em cima, velho. Chegou outro cara aqui. Opa. E olha só o FPS, 64, meu amigo. Será que isso tá bugado, pessoal? Eu tenho a impressão que isso aqui tá bugado, galera. Será que isso tá 60 mesmo? Tira aí, pô. Tá brincando com a 24, pô? Cuidado. Ó, o de cima da casa lá, ó.
Ah, não vou deixar ele voltar, não. Que foi isso, galera? Vocês viram, mano? Parece que foi até hack, mano. Deixa eu vir atrás das kills antes que acabe, mano. Vixe, é em cima da casa, velho. Olha isso, vocês viram, galera? Cê tá doido. Chega com essa arma aqui. Bora ver se a sense tá boa de arma de um tiro. Olha lá o cara lá, ó. Olha, peguei na tirolesa ainda. Ó, aquele dali é bom, ó. Ó, ficou só 3. Tá aí, ó, pessoal. Sensibilidade tudo 100. E olha só a DPI, 811.